por essa noite. Acho que foi um dos melhores dias da minha vida, com meu pai aqui, minha família. Eu pude marcar 2 gols na minha estreia, então acho que estou muito feliz hoje. Estava muito emocionado depois do partido. Com quem se encontrou? Por que estava chorando? Sim, meu pai, né? Porque lembrei, né, do começo da minha trajetória, onde eu estava na rodoviária e ele me levou lá para poder realizar meu sonho. Então acho que ele presente aqui hoje me fez me emocionar. Então acho que ele faz parte disso, de todas as conquistas que eu tenho até hoje. Quando eu dizia na roda de prensa que falaste com ele que era teu sonho escuchar o himno da Champions, que emocionante é estar nesse estádio, não? E nesta competição. Pois é, na hora do hino ali até comecei a sorrir, né, sozinho ali. Porque, sei lá, é um sonho mesmo, né, de criança, e tá ali ouvindo aquele hino, tá disputando uma partida, é emocionante demais. E fui premiado aí com esses 2 gols, e agradecer aí meus companheiros e toda a equipe aí que me ajudou nessa noite. Como cambiou o equipo de la primeira parte a la segunda parte? Que les dijo Conte? Olha, ele consertou alguns detalhes lá que a gente estava errando, né, na primeira etapa, né, algumas jogadas ensaiadas que não deram certo, e na segunda etapa conseguimos encaixar ali um contra-ataque onde o jogador deles foi expulso, e isso facilitou um pouco para a gente poder marcar o gol. Você é otimista por qualificar? Você é otimista por qualificar o primeiro grupo? Ah, eu fiquei sabendo que o Sport ganhou, né? Então acho que eles estão em primeiro em saldo de gols, mas o nosso grupo é um grupo onde tem equipes, né, muito fortes, então acho que a gente vai trabalhar fino para que a gente possa ficar em primeiro. Richie, como você vai atender Antonio Conte como treinador? Como se trata? Bem, ele sempre está nos apoiando, quer que a gente treine mais, quer que a gente fica atento a todo o tempo nos treinamentos, durante o jogo, então ele nos cobra bastante para que a gente possa conquistar as vitórias. Como é a sua relação com Son e com Kane? Ah, está bem, né? O cruzamento ali dentro de campo, aos poucos a gente vai nos conhecendo melhor. Essa é a minha segunda partida como titular, então acho que a gente vai fazer tudo aí para poder marcar mais vezes. Puti, um segundito para ir.